preocupem, queridos. Acabarei esse jogo. Chegando em Chateau Guiar. A justiça não vai se fazer sozinha. Essa vida nunca é sem aventura. Segura ela. Onde pensa que vai? De volta ao jogo. Com licença. Justo que a doutora receitou. Bem melhor. Bem melhor. Mais uma vez no cavalo. Hora de acertar as contas. Não é minha hora. Mais uma.
Bem-vindos à van. Você pode abandonar seu corpo, mas nunca a sua honra. Que retorno à luta. Viajando para a Torre Lidiane. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Nessa época do ano, devemos agradecer pelas coisas boas da vida. Sou louco por uma boa luta! Oh, é? Fala tu! Venham me enfrentar! 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1, capture o objetivo. Agora!
aí! Permita-me reparar. Tempo. Ativando sequência de
0. De volta à luta! Fiquem comigo. Que bom ter alguém cuidando de mim. O campo amplificador está pronto. Não! Eu preciso de cura! Incineração vai tão. Vem pra cá! Acionando a matriz! Então, Pedro! Cura completa!
pronto. Recomendo permanecer em meu caminho. Agora você tem o ápice da sua performance. Sim. A barreira vai se mover. Minha barreira foi destruída. Eu preciso de ajuda aqui. Não estou pronto. Eu vou construir uma intenção para a barreira. Protocolo de submersa a minha vontade. Talvez uma nova metodologia seja necessária. Agrupem-se comigo. O jogo vai esquentar. Kaido! A seu dispor. Sinta meu toque. Não sou mais forte. Isso vai restaurar. O seu poder. A justiça vem de cima. Vitória.
largada da partida. Pode pra nerfar, noob. A justiça não vai se fazer sozinha. Impacto, meteoro! Sou um novo. Você assumiu a liderança.
Liderança perdida. Entrando em King's Road. Sejamos rápidos. Talvez uma nova metodologia seja necessária. Eu compreendo. Permita o objetivo parar. Detenha a carga. Contato visual com o inimigo. Cura total pra você.
de cura. Obrigado, camarada. Não estou pronta. Vivier. Eu vou reconstruir o seu poder. Comigo por perto, ninguém morre. Acertaram o meu.
comigo por perto, ninguém morre. Não esqueça de alongar antes de fazer exercícios. O ataque começa em 30 segundos. Acho que terei que colocar... Tentar de novo. Vamos tentar de novo. Presente. Positivo.